nessa quarta-feira temos missa de libertação, mas nós já estamos em adoração. A adoração começou às 8h30, sempre começa às 8h30, se estende, amado, até amanhã, se Deus quiser, 18 horas. Essa é a comunidade renascida em Pentecoste, a comunidade adoradora que deseja fazer a vontade de Deus em tudo. Abraçando você de Brasília, você do Brasil, você do mundo, você da emissora que transmite o nosso programa agora. Que o Senhor esteja na tua vida, que o Senhor te dê força, que o Senhor te dê graça, que esse Natal de Jesus Cristo chegue junto de você, trazendo toda uma esperança, uma renovação da sua alegria, da sua fé, do seu entusiasmo. Que o Senhor nasça na sua casa, nasça na sua família, que o Senhor nasça simplesmente em ti nessa quarta-feira. Nós que já estamos sendo abençoado e renascido desse poder de Deus que vem, nós já dizemos, bendito que vem no nome do Senhor. Então alegra a tua vida, se alegra porque o Senhor está chegando em ti. E agora nós oramos com a igreja, porque nessa quarta-feira a igreja ora assim. Ouvi com bondade, ó Deus, as preces do vosso povo, para que, alegrando-nos hoje com a vinda do vosso Filho em nossa carne, alcancemos o prêmio da vida eterna, quanto ele vier na sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. E a palavra de Deus nos diz no Evangelho de São Lucas. E nós vamos meditar nesse Evangelho agora. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito exclamou, bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurado aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs, que essa palavra da salvação nessa quarta-feira nos dê graça, coragem, determinação e esperança. É o encontro de duas mulheres. O Evangelho de hoje é o encontro de duas senhoras. Duas senhoras maravilhosas, duas mulheres maravilhosas, duas mulheres que alegraram o mundo, duas mulheres que acreditaram e esperaram contra toda a esperança. Isabel, essa senhora de idade avançada, que esperou no Senhor durante toda a sua vida, não perdeu o ânimo, não perdeu a fé, acreditou que a bênção chegaria, e a bênção chegou já no final da sua vida. Isabel viveu todas as dificuldades do Antigo Testamento. Isabel viveu a humilhação de não ser mãe. E a mulher que não podia ter filho nesse tempo era uma mulher considerada maldita, uma figueira que não dava fruto e era vergonha do seu esposo. Maria, essa jovem, adolescente, sol nascente, sol que esplendece com todo o vigor do crescimento. Sol que aquece, ilumina. Maria, essa jovem que está chegando na casa de Isabel, trazendo no seu seio o Filho de Deus vivo. Isabel não sabia, mas logo que Maria lhe saudou, ela ficou cheia do Espírito Santo. Ela pulou de alegria, ela gritou de alegria. Cheia do Espírito Santo, ela vai dizer, bendito és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Queridos irmãos e irmãs, Isabel, cheia do Espírito Santo, começa a profetizar. Revela para Maria o segredo que Maria trazia em si. Porque Maria acabou de receber isso do anjo, em seguida partiu para a casa de Isabel, porque o anjo disse até a tua prima Isabel,
ela agora está grávida na velhice. Recebeu a promessa de Deus e Maria partiu apressadamente para ir para a casa de Isabel. Encontrou Isabel, Isabel já foi dizendo: bendita é aquela que acreditou. É o encontro da graça, é o encontro do Espírito Santo. Isabel vai dizer: assim que ouvi a saudação do teu ventre, a criança pulou de alegria no meu ventre. Assim que ouvi a saudação, a tua saudação. Amados e amadas, é o Deus que vem, é o Senhor que vem, é a graça que vem, é a bênção que vem, é a redenção que vem, é a alegria que vem, é a esperança que vem. Isabel diz: bendita és tu que acreditaste. Graças a Deus nós também acreditamos, nós também celebramos, nós também louvamos o Senhor, bendizemos o Senhor, porque a graça chegou para nós. Nós fomos batizados no nome de Jesus Cristo e nos tornamos seguidores de Jesus Cristo, discípulos de Jesus Cristo e, melhor ainda, testemunho do Senhor. Nós somos as testemunhas do Senhor nesse tempo difícil, nesse tempo complicado, nesse tempo de poucas alegrias. Nós queremos anunciar Jesus Cristo. Nós queremos glorificar Jesus Cristo. Nós queremos bendizer Jesus Cristo pela sua luz, pela sua graça, pela sua força, pela sua misericórdia. Nós queremos bendizer o Senhor. Nós queremos testemunhar o Senhor nesse mundo de treva e de dúvida. Nós queremos ser ponto de luz nessa cidade de Brasília e você na cidade que você está. Celebre o Natal com alegria. Reúna a sua família, reúna a sua casa e declare Jesus Cristo Senhor da tua vida, Senhor da tua história, Senhor de tudo que você é e de tudo que você tem. Celebre o Natal de Jesus Cristo para a glória de Deus Pai, festejando com alegria, ou que você tenha ou não tenha ceia. Glorifique o Senhor, porque o Cristo vai nascer no teu coração. Com toda certeza, nós da comunidade Renascida e Pentecoste vamos celebrar às 19h30 do dia 24 e tu és convidado a celebrar conosco esse grande momento, essa grande graça para a glória de Deus Pai. Bendito que vem e vem no nome do Senhor. Então, mais uma vez, te convido para a missa de libertação daqui um pouco, às 19 horas. Venha para o Centro de Evangelização. Você que não está em Brasília, me acompanhe pelo sistema Renascidos em Pentecoste. Que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte o seu rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe. Com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até amanhã, se Deus quiser.